Vem jogar Caquelê Online. É um jogo MMORPG 2D pixelado de mundo aberto, inspirado em jogos de RPG clássicos. Em poucas sessões você pode escolher entre 5 diferentes. Para começar sua aventura com 7 dias de prêmio grátis, basta usar a hashtag Ursinho. Modos de PVP aberto e PVP opcional, treine seus animais de estimação, eventos, masmorras, missões e muito mais. Não perca tempo, comece a jogar agora, link na descrição. Bora. Vai, só pega o bagulho. Donation. Yes. Cara, que bebê, eu vou fazer esse nome. Vai logo, mano. Pode enrolar. Bora. Pega teu nome. Ai. Deixa eu ver aqui. Sem medo, mano. Vai, só pega, velho. Calma aí. E aí, Kish? Ah, calma aí, deixa eu colocar um. Colocar um de vez aqui. Vai ficar bem bonitinho. Ai, papai. Ó. Oh. Aê, boa. Calma que ele ainda não pegou tudo. Não pegou tudo ainda, mano. Calma. Quando eu for meter o full, a gente acende. Pô, ai, botou o rocket na bunda dele aqui, mano. Bota isso aqui do lado, ó. Calma que meu hatch é só em Edro, mano. Guarda negócio pro meu hatch, mano. Ai, papai, mais uma. Cadê? Pera aí, antes de você colocar o full, aí a gente estoura os foguetes, que demora um tempo. Já é. Ó, batinha. Boa. Ai, papai. Pega o último, quando você pegar o último, quando você for customizar, a gente liga os donation. Foguetes. Donation. Make a donation. Yes. Realmente. Bora. Daí é, hein? Vai. Yes. Ai, papai. Vou trocar, hein? Peraí, customiza. Vai, vamos acender. Acende o bagulho. Acende o bagulho. Acende tudo, mano. Vou clicar, hein? Vai. Clica. Aê. Mano. Top, mano. Top demais, cara. Boa. Agora você dá meu hatch aqui, mano. Não, calma aí. Agora sim ficou chique, mano. Olha só isso aqui. Pena que o hatch é ficou bonito, né, cara? Olha só. Ah, dá trade aí, vai. Bora. Dá meu hatch. Pô, trade, que sacanagem. Ficou na minha cabeça, mano. O chapéu, mano. A few moments later. Tá brincando aqui, mano. Boa. Agora primeiro Adam. Nossa, mano, que coisa de retardado. Primeiro Adam. Agora é um seguidor. S2. Bora. Ó a varinha. Boa. Primeiro Adam. Boa. Bora. Bora lá pegar o hatch agora. E agora era da verdade, mano. Agora. Mano do céu, cara. Olha o Adam. Olha o hatch! O cara até deslogou ali. Ah, caramba, mano, a gente fez isso, cara. Eu não acredito, mano. Eu não acredito que a gente fez isso, cara. Você no level 8, eu no level 8. Meu Deus do céu, cara. A gente é muito retardado. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição.
deve estar atrapado, eu vou andando. Nossa! Tomei, filho. Que feio. Nossa, vou morrer. Nossa senhora, morri que nem um pato. Mano, não bati nem food, velho. Ah! Não bate, não bate. Morri, mas me matou, mano. Me matou, cara. Eu falei não bate, pô. Tu bateu. Wey, no hombre, wey, aquí voy a vivir, wey. ¡Oh! ¡Qué puta madre, wey! ¡No mames, wey! ¡A la verga, wey! ¡Falcon Graves, wey! ¡Leo! ¡Leo! ¡Falcon Graves! ¡A la verga, wey! ¡A la verga, wey! ¡No mames! ¡Falcon Graves, wey! ¡No te pases de verga, wey! ¡No seas mamón, wey! ¡A la verga! ¡Falcon Graves, wey! ¡No mames! Checa el profit, güey, checa el profit. A few moments later. Por exemplo, tô aqui, né? Ó. Meu pinto tem esse tamanho aqui. Meu pinto tem esse tamanho. Ó. Eu vejo. Eu vejo a pontinha dele, tá vendo? Ó? Tá vendo? Consigo ver a pontinha no cabeçote. Mano, o que ganha guerra não é nem, tipo assim, mano, ganhar perigo não, tá ligado, velho? Ou perder perigo. O que ganha guerra é o time mais feliz vai ganhar essa guerra, tá ligado? E nosso time é o time mais feliz da guerra. É, o time que se diverte jogando. É sério, tô falando sério, o time mais feliz vai ganhar a guerra. Eu tô falando sério, porra. Todo mundo... mano, eu tô falando sério, velho. Porque, mano, ó, o time é mais feliz, beleza. Todo dia a galera vai entrar no TS pra se divertir, mano, e ser feliz.